Agora que eu vou arregaçar o resto. Valeu, você vai voltar e ela vai estar dois nomes. Ficar voltar, tudo. Ó. Ficar com estourar o resto. Pensei nisso, ele acelerou, viu? Se tivesse ido na maneira, ela tinha voltado na rua. É. Eu tinha que ter colocado o ouro guincho segurando por trás ali, né? E liberando devagarzinho. Mágica sozinho, não aguenta virar.